Meu nome é Graciela Rodrigues, eu sou da REBRIP, Rede Brasileira pela Integração dos Povos e da Articulação de Mulheres Brasileiras, uma rede de mulheres feministas no Brasil. Acho que o debate sobre os desafios da construção da democracia no Mercosul e na região vem num momento extremamente oportuno, uma excelente iniciativa, e particularmente penso que não só que é necessário aprofundar esse caminho democrático que a região vive nos últimos anos, quanto também vejo as ameaças que esse processo tem, inclusive particularmente através dos processos de integração no Mercosul, na Sul, que vive neste momento a situação do golpe no Paraguai, um golpe que foi dado assim, no coração da integração regional, da integração do Mercosul, que é a única região, o único bloco que não tem assinado os acordos de livre comércio, e que isso vem também a se juntar com o processo que está se dando também na região dos chamados acordos do Pacífico, que pode vir a ser ou pode apresentar nesse momento uma ameaça de reconstrução do projeto da AUCA em nossa região. É um projeto de acordos de livre comércio que também comanda os Estados Unidos e que, de alguma forma, vem, como se diz no Brasil, comendo pelas beiradas o processo da integração regional, que é um processo, na verdade, de alguma maneira alternativo à forma em que o AUCA via a região integrada, mas em uma integração subordinada ao projeto dos Estados Unidos. Então, é um momento particularmente importante, particularmente grave para este processo de construção das democracias. Entretanto, também é um processo que precisa muito da presença forte dos movimentos sociais que possam indicar, que possam disputar os novos rumos destes governos, desta integração da região. A ousadia é, para mim, uma palavra que teria que estar nesse momento marcando a presença dos movimentos sociais e desta relação com os chamados governos progressistas da região, que não podem ficar só a ouvir, pretendem ficar a ouvir só elogios dos avanços que se teve já na região, porém tem que estar abertos a escutar as críticas de novos atores sociais, de novas formas de fazer política que novos movimentos sociais, indígenas, de mulheres, ambientalistas, trazem para a pauta da região. A pensar o modelo econômico que a gente tem nesse momento na região passa por pensar como os territórios estão sendo aproveitados e como estão sendo usados pelo capital, né, nessa nova forma de inserção da América do Sul na geopolítica internacional, no mercado mundial. E nós pensamos que basicamente o modelo de desenvolvimento tem que mudar para também conseguir aprofundar os processos democráticos. Com esse modelo, que tem toda a reminiscência do modelo neoliberal, na verdade a gente não vai conseguir também aprofundar as democracias na região.